canal, né, galera? Eu me chamo Rian, mas todo mundo conhece por Rian. É isso aí, galera. Tamo junto aí. No vídeo de hoje aqui, galera, eu vou estar mostrando pra você, né, a modificação que eu fiz no Palio, né, na questão do som dele. Fiz um detalhezinho a mais, né, que eu tava querendo fazer para dar mais uma chamada na atenção. E eu vou estar gravando aqui pra vocês agora, né. Eu queria deixar um recado aqui pra vocês, galera. Vocês aí, né, que eu vou estar deixando agora um link aqui na descrição do Kawaii, né, que eu tô com... Criei lá, né, uma conta lá que eu tô postando vídeos aqui de carro aqui sobre do canal, né. Quem quiser ver, eu vou estar deixando o link aqui, além do link do Instagram, que eu também deixo aqui na descrição. Então é isso aí, galera. Se você não for inscrito aí, já se inscreve no canal, já deixa o seu like aí, né, já compartilha pra geral, acompanha esse vídeo brabo de hoje aí. Tamo junto. Opa, galera, já tô aqui na mesa dos brabo aí, como você já conhece aí, ó, tá aqui o brabo do mini palha aí, ó, limpinho aí, ó, dei uma limpada nele aqui, ele tá meio empoeirado aqui. E agora, galera, eu vou estar mostrando aqui a modificação que eu fiz pra vocês aí no som aqui, né. Ainda falta uns acabamentos aqui, essa coisa que eu fiz agora pro palio, mas eu vou ajeitando aí, com o decorrer aí, eu vou ajeitar ele, mas vou mostrar pra vocês aqui agora, né, sem muita enrolação. Abrir aqui a... Então, e é isso aqui, galera, que eu falei pra você, né, no vídeo passado aí, que eu tava querendo fazer um bagulho assim de corneta, né, de Twitter. Aí eu fiz, galera, pra ver aí se dava certo, né. Ficou, deu uma melhorada no som, né, tá faltando um aqui, né, e um acabamentozinho aqui nessa questão do Super Twitter, que um ficou colado errado, mas eu vou ajeitar isso aí, né, consertar. Mas comentei, né, galera, o que vocês acharam aí, se ficou top ou não. Se me deu mais um toque no som do carro aí agora. Essa aqui é a modificação, galera. Eu não gravei pra vocês, né, fazendo, mas tá pronto aí, ó. Aqui foi fácil mesmo, só desenhei o modelo que eu queria e recortei, pintei, pronto. Ficou pronto aí, ó. Agora, né, eu vou tá dando aqui uma pintura, uma tocadazinha aqui, né, que nem a gente lê no final do vídeo aí. O vídeo de hoje aí, né, curtei só mostrando mais aí, ó, o resultado, ó. Ficou top demais. Eu não pretendo mexer no som do palio agora não, mas mais pra frente aí, galera, eu vou estar mexendo aí, né, fazendo um novo projeto aí top, grande, que vai vir pro palio agora. Mas por enquanto vai ficar esse som aqui nele, né, que é bom, de qualidade. E é isso aí, galera. Agora eu vou estar ligando ele aqui, né, já eu volto aí. Acha que o seu som é bom? Sinta a pressão, neném. Alisson CDs, distribuindo a concorrência.
Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje aí, né? Quem gostou do vídeo, deixa o like aí. E essa foi a modificação aí que eu fiz no Nipalio, né? A questão do som aí. Adicionei aí, né? Essas cornetas aí com Super Tweet para dar mais uma chamativa na atenção aí. E ficou bom, né? Se você também gostou aí, deixa o like aí e comenta pra mim ver o que vocês acharam aí também, né? E é isso aí, galera. Também vou estar deixando aí um link na descrição aqui, galera. Vou estar deixando aqui, que é do Kawaii, que nem eu já falei, né? Que eu tô postando vídeo aqui dos carros aqui do canal lá, né? Fazendo alguns videozinhos. Que eu tô entrando nessa modinha aí dos videozinhos no Kawaii e tô postando lá. Então é isso aí, galera. E também aí, se vocês puderem compartilhar, né, o vídeo aí, ajudar o canal a crescer mais aí, tamo junto aí, né? E até o próximo vídeo aí. Fui!